Olha que coisa linda no pé de acerola. Que maravilhosa a natureza, gente. Tá o casalzinho ali comendo acerola. São lindos. Eu vou tentar aproximar, mas não sei se ele vai voar. Mas eles estão lindos. Comendo acerolinha, olha. Tava o macho e a fêmea. Que lindo, olha. A natureza é a coisa mais linda que Deus fez. Deus é perfeito. Deus é perfeito, gente. Não temos nada que reclamar de Deus. Ele é muito perfeito. Fez tudo muito lindo para nós. Só aproveitarmos. Muita coisa linda, cada perfeição, cada cultura, a natureza. Olha que me aproximando, mas ele vai voar. Eu vou botar água para eles, estou botando um peixe, água, e a gente vai cevando, eles vão ficando mansinhos, olha. Estou aproximando, vamos ver se ele vai. Ei, neném! Ei, lindo! Ei, amor! Oh, coisa mais maravilhosa! Ei! Ei! Você quer aguinha? É aguinha que você quer? Maravilhoso!